Ó, pessoal, aqui é o Polo 2020. Pra quem que tá com aquele barulhinho no vidro, ó, igual esse aqui, ó. Quando a gente passa no buraco, faz aquele barulho, ó. É simples de resolver, é só desmontar a porta. Eu desmontei e tô fazendo vídeo agora pra ajudar, porque eu vi que muita gente tá com esse problema e não consegue resolver. Tá vendo aqui, ó? Ele tem um adesivinho aqui. Você tira esse adesivo e tem um parafuso bem aqui, ó. O celular não é muito bom não, cara. E a arruela do parafuso tá solta aqui, tá vendo? Ó, ela tá solta. Então, ou seja, é só eu apanhar o parafuso de volta ali, que segura isso aqui, ó. E eu acho que já resolve. Tá bom, galera? Isso aí é pra ajudar quem tá com esse carro aí. É um ótimo carro, mas o bichinho é barulhento por dentro. Tá bom? É só desmontar a porta. Se tiver com esse parafuso solto aqui, ó, e a cabeça dele tá aqui, eu já vou apanhar de volta e apertar, ó. Eu já faço outro vídeo pra ver se é ele mesmo, tá bom? Ó, galera, aqui apertei o parafuso. Ele fica localizado bem aqui no canto, ó. O meu celular não vou conseguir ver ele, mas resolveu, ó. Tá vendo? Lembrando que tem essa capinha bem aqui, viu? Quem desmontar a porta aí vai ver essa capinha aí. Só que não precisa tirar ela. Eu tirei só pra ver onde que era o barulho. Mas não precisa tirar essa capinha, esquece, não precisa tirar. O parafuso bem aqui no canto, tá vendo? Ele tava solto. Agora não faz mais barulho. Tá bom? Agora é só montar a porta de volta aí. Tá bom? Pra quem quer saber de desmontar a porta aí, eu recomendo achar no YouTube. Tá bom? Eu só tô falando mesmo onde que é o problema da barulheira, onde que fica do vidro da porta do Polo. Tá bom? Obrigado. Tchau, tchau pra vocês.